meus queridos amigos ligados no TV Cifras, paz e bem a todos vocês. E nessa videoaula mais do que especial, tendo a presença de um instrumento diferente, é a primeira videoaula do TV Cifras que a gente realiza com uma guitarra de dois braços, também conhecida como guitarra gêmea. Esse instrumento ele foi cedido pela marca GBS Pro em parceria com o TV Cifras. E para colocar em prática o som desse belíssimo instrumento, nada é melhor do que conhecer um clássico do hard rock dos anos 90, especificamente de 91, com a música Wasted Time do Skid Row. No original, nós temos aí exatamente a utilização de uma guitarra de dois braços. Mas daqui a pouquinho eu já falo mais sobre esse arranjo, né? Vamos falar um pouquinho mais desse instrumento antes de iniciarmos a nossa aula para você não ter dúvida. Então, no primeiro braço do instrumento, nós temos aqui a guitarra tradicional, ok? Daqui a pouquinho eu falo o porquê desses dois capotrastes, tá? Então, nós temos aqui uma guitarra tradicional com afinação padrão, ok? E no braço de cima, nós temos a guitarra de 12 cordas, né? Na verdade, são 6 pares de cordas, onde você vai utilizar a mesma afinação da guitarra tradicional. A diferença, gente, é que nós temos ali algumas cordas que estão em uníssono e outras que estão uma oitava acima. Agora, o detalhe, ó, é que para cada corda, né? Aliás, para cada digitação, você aperta duas cordas, né? Ó. Tá vendo? Então, nós temos aqui, ó, na primeira e na segunda corda, eu tenho exatamente duas cordas idênticas com a mesma afinação, né? Ó. Perceberam? Agora, da terceira corda para cima, a corda que está acima, eu tenho uma oitava acima. Então, ó. Olha lá. Perceberam? Agora, o bacana é que com toda essa quantidade de cordas, nós temos o som dos acordes bem preenchidos, né? Ó. Bem harmonioso. Parecendo muito com a viola caipira de 12 cordas. Cuidado para não confundir com outras violas caipiras, porque nós temos aí a existência de várias violas caipiras. Nós temos a de 12, nós temos a de 10 cordas, nós temos a de 5 cordas. Mais para frente a gente pode até falar um pouquinho mais sobre esses instrumentos também, né? Inclusive as suas afinações. Mas voltando para cá, agora olha só que som interessante, né? Ó. Bacana, né? Então vamos lá, agora vamos voltar para a nossa aula propriamente dita. Essa música do Skid Row, ela está na tonalidade de Dó menor. Vamos falar um pouquinho sobre a forma original de executar essa música para você não fazer confusão em casa, ok? No original, pelo que eu percebi na gravação, nós temos a existência de 3 guitarras, né? Uma guitarra de dois braços, onde a gente utiliza muito a parte dedilhada com a guitarra de 12 cordas, com o capotraste na terceira casa, ok? Agora, as outras duas guitarras, nós utilizamos a guitarra tradicional de 6 cordas, na afinação padrão também, só que não tendo a existência do capotraste. Aí você me pergunta, ih, Farofa, então você modificou o arranjo todo pra gente? Exatamente! Eu precisei fazer isso com base na seguinte questão. Nem todo mundo que está assistindo essa aula tem um instrumento como esse. Então você pode naturalmente estudar essa música no seu instrumento normal de 6 cordas, ok? Basta você ter um capotraste localizado aqui, posicionado na terceira casa, tá? No arranjo original, se eu seguisse o arranjo original mostrando para vocês como executar na guitarra normal sem o capotraste, aí seria impossível você tocar no seu único instrumento aí, né? Então, para isso, eu tive que adaptar toda a digitação da guitarra de 6 cordas com o capotraste, para você conseguir estudar toda a mecânica e toda a movimentação harmônica e melódica dos dois braços em um único braço, ok? Mas em relação à quantidade de notas e também em relação ao arranjo em si, eu procurei ser o mais fiel possível. O que vai modificar são as digitações do primeiro braço. Do segundo, eu procurei ao máximo executar como é feito no original, ok? Agora, uma segunda situação que pode te confundir no decorrer do seu estudo nessa aula é a forma como eu vou tratar as notas e os acordes dessa música. Devido ao capotraste na terceira casa, eu vou seguir o padrão como a gente costuma fazer aqui no canal do TV Cifras, né? Essa música, você escutando
no original, você percebe a tonalidade em Dó menor. Mas, pensando no capotraste, nós vamos chamar de Lá menor, ok? Então, o tom dessa música está em Dó menor, mas na nossa lição nós vamos entendê-la como Lá menor. Essa informação, ela é muito importante caso você queira tocar na sua banda essa música, porque você precisa falar isso com o seu tecladista e com o seu baixista, já que eles não têm a situação do capotraste. Bem, estamos diante de um arranjo muito bem elaborado e muito bem construído, já que nós temos a presença no arranjo original de várias guitarras, como já havia mencionado. Mas para essa aula, a fim de utilizar apenas um único instrumento, eu resolvi unir as três guitarras em uma guitarra só. Apesar de eu estar toda hora mudando aqui de braço, né, você pode fazer tudo isso em uma única guitarra para ficar mais simples, tudo bem? Então vamos lá, nós vamos conhecer agora a introdução da música, já emendada no verso 1, dividido em duas partes. Para facilitar, eu vou tocar no andamento normal e logo em seguida no andamento mais ralentado com a presença das tablaturas. Vamos conhecê-las. Pessoal, antes de mais nada, eu esqueci também de avisar a vocês que caso interesse a vocês a aprender essa música na versão acústica, é só colocar aí no comentário da aula que eu preparo uma aula especificamente para a mesma música, só que voltada para violão, tudo bem? Onde a gente pode fazer também acordes bem básicos tocando a música inteira, ok? Então vamos lá. Nessa introdução, vamos trabalhar agora a guitarra de 12 cordas. Então, a primeira dica é o bom posicionamento de mão esquerda, seguindo aquele velho padrão de violão clássico, né? Mantendo aí um bom condicionamento de harmonização, ó. Nesse momento, ó, eu não precisei tirar o dedo 2, tá? Justamente para manter ao máximo essa notinha aqui, no caso, a nota Lá, né, ó. Agora sim, né? Eu tenho um Mi com sétima. Aqui, ó, nesse Dó, né? É muito interessante esse Dó, porque eu arpejo da quinta até a segunda corda e mantenho o dedo 3 posicionado, né? Eu tiro o dedo 1, tá? Agora
forma interessante essa quarta corda solta, né? Que eu tenho aqui a nona jogada no meio do acorde, deixando o acorde na ordem direta. Aí continuo. Mantenho o dedo 1. Agora eu passo aqui pro dó diferente, ó, aonde eu tô dobrando a quinta do acorde com o dedo 4. No caso, eu não tinha sol. Olha lá, perceberam como eu procurei o máximo manter a minha mão posicionada? Aqui eu jogo um pedacinho do Mi com quarta. Mi maior. Nesse tipo de instrumento com seis pares de cordas, fica mais difícil de você trabalhar a palhetada alternada entre uma corda e outra, já que eu tenho aqui um espaço bem reduzido entre uma corda e outra em relação à guitarra tradicional. Percebe como é mais fácil eu alternar aqui embaixo do que aqui em cima? Será necessário você de vez em quando utilizar o mesmo lado da palheta. Então, ó, observem, né? Ó, começando com a palhetada alternada. Nesse momento a gente entra na primeira parte do primeiro verso. Além de você manter os cuidados com a forma de movimentar a mão esquerda, você precisa agora redobrar a sua atenção com o tempo das notas, já que a divisão rítmica desses trechos, ela é bem complicadinha e ela pode te confundir, porque é tudo quebrado. Então, procure memorizar ouvindo primeiramente o arranjo original para você jogar depois a mecânica com base na melodia memorizada. Vai facilitar. Então, comecei o primeiro verso. Então, nesse começo, ó, eu aproveitei o máximo que eu pude a formação do Lá menor. Eu precisei aqui movimentar de vez em quando o dedo 1, o dedo 4, mantendo aí a sonoridade dos dedos 2 e 3, né? Ó. Olha lá. Aqui eu tiro tudo, né? Nesse momento, cuidado, ó. Aqui, ó, você com uma única palhetada, você vai ter duas notas, né? Ó. E imediatamente você constrói o Lá menor suipando na direção para cima com a palhetada. Olha lá, é um movimento bem difícil, né? Ó. Tá bom? Cuidado com isso aí. Então, continuando. Esse fraseado todo, porque no meio dessa digitação precisei jogar com o dedo 4 a nota dó, ó, para rapidamente montar um acorde bem curioso que é o Ré menor com sexta. Olha lá, acorde bonito, né? Já que a sexta tá aqui na segunda corda solta, a notinha si, tá bom? E o dedo 1 tá fazendo essa terça menor do acorde, tá legal? Eu tenho toda essa repetição. Também com a entrada dos outros instrumentos da banda. Nesse momento aqui, ó, você pode fazer o slide ou simplesmente jogar as notas na cabeça de cada uma, né? Ó. Fique à vontade, tá? Aí você monta esse pedacinho de dó maior que vai te ajudar, tudo bem? Nessa mecânica, ó, olha como é que foi importante movimentar o dedo 2 para cá sem levantar ele, né? Ó. Finalzinho, ó, eu tenho aqui duas notas ligadas na palhetada para cima, ó. Tá bom? Para fazer rapidamente o pedaço do Sol maior e arrastando o dedo 3 para cá, fazendo o pedacinho do Mi menor. Tá bom? Isso vai te ajudar porque é rápido. Legal? Então vamos mais uma vez todo esse trecho. E
nesse momento, em vez de você fazer o Fá maior aqui, concluindo isso tudo, você vai fazer aqui embaixo, no braço de 6 cordas, com a distorção. Então, nesse momento, nós temos a presença aí da primeira troca de braços utilizando esse instrumento, ok? Vamos conhecer então com a tablatura esse primeiro pré-refrão com o primeiro refrão. Na verdade, esse pré-refrão ele é muito curtinho, né? Eu fiz questão de separá-lo porque os próximos pré-refrões eles vão se modificando. Por isso que eu tive que separar o pré-refrão do refrão, né? Então vamos lá. Então nós temos uma sequência de power chords utilizando tônica e quinta com a utilização de um compasso quaternário, né? Ó. Nesse trecho, olha só o que acontece. Quando eu venho aqui do Lá, nesse momento, eu aproveitei o mesmo posicionamento do dedo 1 para fazer esse power chord de Lá, para jogar aqui um power chord de Dó, utilizando os intervalos de tônica e quarta, na quarta e terceira corda, né? Ó. Eu aproveito essa mesma pestaninha para jogar aí a digitação desse pequeno clichê. Então, ó. Então, esse pequeno clichê, fique bem atento que eu tenho notas ligadas e, ao mesmo tempo, notas abafadas. Tá? E eu aproveito a mesma casa para fazer o próximo power chord, que é o Sol. E, na continuação, basta você tomar cuidado com os power chords antecipados, né? Você vai fazer isso tudo duas vezes para voltar para o braço de cima com 12 cordas, executando agora o segundo verso, primeira e segunda parte. Vamos conhecê-lo. Bem,
pessoal, esses dois pequenos trechos, eles são praticamente quase que idênticos. Só modifica ali, basicamente, os últimos acordes. Mas você mantém os mesmos cuidados com mão esquerda e mão direita, como a gente já aprendeu aí na mecânica da introdução e do primeiro verso. Então, o começo é bem parecido com o primeiro verso, né? Aqui eu tenho a minha primeira modificação. Tá? Você pode movimentar esse dedo 3 desse jeito, deixando ele paradinho ou picotando a nota. Fique à vontade. Aí eu repito a frase. E aí eu tenho aqui o Lá menor com sétima, dobrando a sétima com o dedo 4. Alguns gostam de chamar de Lá menor com sétima e décima quarta, tanto faz. E o Mi maior, tá? E aí eu tenho a continuação aí desse verso, somente no final, em vez de eu ter esses dois acordes, eu tenho um Fá maior. O resto é a mesma coisa. Agora. Perceberam? E nesse momento você vai repetir todo esse trecho fazendo do mesmo jeitinho, terminando ali no Fá. Para a gente entrar agora no segundo pré-refrão, ok? Então a gente tem agora o pré-refrão 2 emendado no refrão 2. A única novidade está no pré-refrão 2 com a guitarra de 6 cordas. Porque o refrão 2 não teremos tablatura, porque é a mesma coisa que o refrão 1. Então vamos conhecer esse segundo pré-refrão utilizando aí uns arpejos bem interessantes. Então, nesse segundo pré-refrão, ele basicamente não é difícil de fazer, mas você tem que ter uma certa delicadeza com as cordas para o som ficar perfeito, do jeito que o arranjo pede. Então, cuidado com a digitação. Nesse momento, ó, você vai fazer tudo abafadinho na medida do possível. Tá, ó. Ah lá. No momento que eu jogo a corda solta, né, com o dedo 1, ó, eu deixo a nota sem estar abafada, né, ó. Tá? Dando continuidade aqui nesse sol com baixo em cima. Nesse momento, ó, podem perceber que eu utilizo um dedo de cada vez para não misturar o som das cordas, né? Tá bom? Cuidado com esse Lá menor para jogar depois o sol feito desse jeito, ó. Cuidado com esse salto de cordas, tá? Porque eu tenho um pulo aqui da sexta para a terceira corda, ó. Jogando o dedo 3 aqui na quarta corda. Quinta casa, tá? Tendo a repetição do início desse trecho. Nesse momento eu tenho duas oitavas, uma de Sol e outra de Mi. Você pode fazer isso com a palheta em cima e o dedo médio embaixo, ó. Concluindo com o pau acorde de Fá. Legal? Então vamos fazer agora todo esse trecho sem interrupção, né? Ok? Então, nesse momento, a gente entra no segundo refrão, tocado do mesmo jeito como o primeiro refrão, tá? Basta você tomar cuidado com o finalzinho dele, que já é emendado no pré-solo. Então, vamos conhecer na tablatura esse pré-solo, buscando ali, saindo ali do finalzinho desse segundo refrão, para você não se perder. We'll be right back.
esse pré-solo, ele é bem expressivo, né? Já deixando aí a cama arrumadinha para a entrada triunfal do solo dessa música, que é muito bonito. Uma característica aí dos arranjos dos hard rocks dos anos 90. Então vamos lá. E esse pré-solo, ele começa a partir do pau acorde de lá, né? Ó. Para cada pau acorde, você vai ter dois pulsos, tá? Agora, nesse momento, eu tenho um Ré menor que parece que ele é feito aqui embaixo. Só que aí que eu precisei fazer? Eu joguei ele aqui em cima, ó, dando essa falsa sensação de cordas mais graves, né? Ó. Tá? Exatamente com esse efeito, jogando aí a sua mão abafadinha aqui, ó, no cantinho aqui da ponte da guitarra, ó. Eu tenho esse movimento quatro vezes. Ok? E esse lá, ó, exatamente paletando para baixo. Jogando o slide de expressão, entrando no solo, ok? Então vamos conhecer a tablatura desse solo. Então nós temos aí a presença de um belíssimo solo, muito bem construído, utilizando bem as questões da melodia, juntamente com a técnica e a precisão da palhetada alternada e o bom posicionamento de mão esquerda. Então logo no início, ó, aqui a gente já percebe uma pequena adaptação da minha digitação devido ao capo, né? Ó. Perceberam? Então cuidado com essa abertura, né? Ó. Tá? A pegada é importante, hein? Aqui nessa pequena frase eu tenho aqui uma sequência de graus conjuntos, que são distanciamentos de meio tom, né? Ó. E agora, ó. Bonito isso, né? Eu tenho aqui uma sequência em terças. Agora, essa digitação, ó, daqui pra cá você faz a mesma coisa. Mas aqui, ó, substitui o dedo 3 pelo dedo 2, que vai te ajudar. E a palhetada alternada. Perceberam? Então, aproveita esse posicionamento. Esse harmônico, ele é muito bem-vindo. Nesse início de solo, nós temos a base Lá menor, Fá, Lá menor, Fá, e o guitarrista resolve manter a mesma ideia da primeira frase na segunda frase, só que uma oitava acima. Uma deixa muito bacana para a segunda parte do solo. Então, ó. Então, cuidado que eu vou ter aqui na frente um salto de 7 casas, ó. Ok, finalizando com frase bem bluseira. Aqui nesse trecho, pessoal, é intencional, tá? Você pode esbarrar mesmo de propósito nessas duas cordas, né? Tudo bem? Agora, olha só que interessante essa frase, né? Então aqui, gente, veja bem. Esse trecho aqui ele foi muito bem pensado
Porque no compasso que você está dando aquele bend anterior, nós temos ali como acorde básico Sol maior. E no, o acorde que vai vir no compasso seguinte é um baita de um Dó maior. Isso aqui, gente, é um pedacinho dessa escala aqui, ó. Para quem conhece escalas, ó, aqui no caso é Dó, tá, gente? Ó. Então, eu tenho esse desenho aqui, ó. Ele utilizou um pedacinho desse desenho. Bacana essa deixa, porque ele já preparou o acorde que estava vindo em seguida na harmonia. Então, é bacana você fazer um solo pensando na harmonia, porque quando entra o Dó, ele continua o desenvolvimento do solo ainda pensando no Dó maior. Então, é um tipo de solo que se faz pensando mais no acorde do que no tom da sequência harmônica, né? Então, veja bem, quando acaba de entrar o Dó, aí eu tenho essa frase muito bonita, ó. Então, gente, esse trecho aqui, vamos falar primeiramente da frase e depois o porquê dela, né? Então, aqui, ó, cuidado com o salto de corda, né? Ó, tá vendo? Então, isso aqui pode te confundir. Mas até um exercício, né? Então, mantenha o dedo 1 nesse finalzinho, ó. Olha lá, tá vendo? Fazendo esse pequeno arpejo. Agora, interessante dessa frase é que o tempo dela é muito bem elaborado, né? Totalmente no feeling. Às vezes, os guitarristas nem pensam o que estão fazendo, mas o feeling já pensa por eles, né? Aqui eu tenho três notas em cima de um Mach Alter, utilizando como figura musical uma colcheia. Daqui pra frente, eu tenho uma sequência de semicolcheias, ó. Depois eu tenho sextinas e aí eu tenho uma sequência difusa, né? Então, essa frase, ela vem crescendo, ela vem aumentando a velocidade no decorrer dela, ó. Tá bom? Você pode ir fazendo com palhetadas alternadas e depois jogar um pequeno sweep nesse final. Olha lá. Agora, gente, isso aqui também é uma outra ideia desenvolvida em cima de uma simples pentatônica também de Dó maior. Ó, eu parei aqui, lembra, né? Ó. Então, vou começar daqui mesmo, ó. Em cima disso, ele desenvolveu isso. Então, gente, não precisa ser um grande mestre em harmonia para se criar grandes solos. Basta você ter bom gosto com as ferramentas que você tem na mão, né? Então, vindo dessa frase mesmo. E aí eu venho pra cá, fechando a ideia, né? Esse bend, eu acho que até passei um pouquinho dele, ó. Ele é muito sutil. Bend de meio tom, ó. Agora eu fiz certinho, né? Toda vez que você fizer um bend, pessoal, utiliza dedo de apoio que vai te ajudar, ó. Ah, o dedo ajudante, o dedo escravo aqui atrás, ó. Tudo bem? Agora você pula lá para as casas mais para frente para fazer isso aqui, ó. Esse trecho, pessoal, agora vamos lá. No original, o guitarrista que está fazendo esse solo, ele está utilizando, além da guitarra sem o capotraste, ele também está utilizando a alavanca. Então, esse trecho, para os guitarristas que têm aí um ouvido bem preparado, né? Vocês vão perceber que esse trecho, ele dá uma pequena alavancada. Então, como eu não tenho alavanca nesse modelo de guitarra, você pode fazer a mesma frase parecida. Então, o que que você faz? Ó, você joga um bend bem sutil, ó. E essa segunda nota, bem marcada, bem acentuada, ó. Finalizando já. Abusa dos harmônicos artificiais, né? Tá? Esses harmônicos, gente, é só você se basear aqui na localização das cordas em relação aos captadores, e no momento que você dá a palhetada, simultaneamente você esbarra com a lateral do seu polegar, tá? É um movimento muito sutil. Então, veja bem, finalizando com chave de ouro, em cima desse trecho, eu tenho esse pequeno arpejo aqui pensando em Dó maior. Então vamos à técnica agora desse pequeno trecho, né? Ó. Esse
iniciozinho aqui, eu tenho um pequeno sweep, tá? Utilizando o mesmo lado da palheta. E na medida que você sobe de corda, você vai desmanchando o posicionamento da mão esquerda, ó. Tá? Se você fizer isso, ó. Embola, então, ó. Aqui, ó, nesse momento, deita o dedo 3 para você tirar essas duas notas. Ó. Tá bom? Bacana essa última nota, né? Ele pensou no sweep em cima de Dó maior, finalizando com a última nota, pensando no acorde que vem seguinte na próxima etapa da música. Então, estamos diante de um solo inteligente, né? Um solo muito bem construído, ok? E logo após a execução do solo, nós temos aí as partes finais da composição, né? Nós temos a execução do terceiro pré-refrão com o terceiro refrão. Esses dois trechinhos você já aprendeu. Esse terceiro pré-refrão é igual ao primeiro e esse terceiro refrão é igual aos outros. Tome cuidado apenas com o finalzinho desse terceiro refrão, que a gente prepara a entrada para a última etapa da música, que se chama Outro. Até um nome engraçado, né? Outro, outro quê, né? Mas é exatamente isso, é uma linguagem americana. Muitos gostam de chamar esse trecho como especial, estribilho, parte C da música, porque ele difere completamente de todos os outros trechos da música, melodicamente e harmonicamente. Inclusive, nesse trecho, nós temos o outro, primeira parte e segunda parte, né? Na segunda parte, nós temos uma modulação. Então, vamos conhecer esse trecho. Então, na entrada dessa última etapa da música, né? Eu vou pegar aqui o finalzinho desse refrão. A gente tem aqui o Mi, depois Fá, Sol, Fá, né? Ó. E isso não tem no original, não, mas eu fiz questão de dar essa puxada, né, para cair no... Nesse trecho, a gente tem aí a presença de alguns acordes invertidos, muito interessante. Começando, então, esse trecho com o Lá menor, cuidado com a divisão rítmica. Thank you.
com baixo em Si e Lá com baixo em Dó. Mantém a pestana, ó. Pra depois jogar o Ré menor. E aí eu volto pros dois primeiros acordes, né? Eu omito o terceiro e volto pra esse Ré menor. Mas o tempo disso aí vai mudar, ó. Então você pode fazer com palhetadas alternadas. Ó. Nesse momento, a gente entra na segunda parte desse trecho da música, né? Na segunda parte do outro, aonde a música muda de tom. A música muda de Lá menor para Lá maior. Então, olha só que legal aqui, ó, só para você conhecer a harmonia, né? Lá maior, eu tenho esse acorde muito bonito, Mi com baixo em Sol sustenido. Eu tenho Fá sustenido menor e tenho Mi. Só que isso tudo feito de um jeitinho diferente. Eu tenho Lá maior aqui, ó. Todo abafadinho, né? Cuidado com a abertura do próximo acorde, ó. Perceberam a movimentação do dedo 4? E eu jogo aqui o Fá sustenido bolachão, né, ó. Jogando uma pequena frase aqui, um pequeno arpejo, ó. No Mi. Agora, essa frase, gente, você pode fazer aí com o dedo 3 ou com o dedo 4, esse comecinho, ó. Mantendo aqui o dedo 1, facilitando a digitação. Bom, isso aí você vai fazer 4 vezes, porque no finalzinho da quarta vez, no último pau acorde, você vai tirar o volume desse acorde, né, ó. Então, pegando aqui do finalzinho, eu tenho esse Mi. E aí, ó, vem tirando o volume. Ó, ó. Ah lá, tá? Esse dedinho aqui, o mindinho, né, da mão da palheta, é o dedo ideal, né? Você vem sumindo o som de acordo como vai sumindo no original. E no momento certinho, você já prepara o Ré, toca ele antes, ó, e abre o volume. É assim que funciona, ok? E assim a gente finaliza então todo o arranjo desse clássico do hard rock dos anos 90, trazendo muitas novidades melódicas e técnicas para vocês. Mais uma vez também ressaltando a parceria da GBS Pro com o Cifras, trazendo para vocês esse belíssimo instrumento que é a guitarra gêmea, também conhecido popularmente como a famosa guitarra de dois braços, tá bom? Então fiquem no aguardo que em breve teremos mais videoaulas com esse instrumento fabuloso, ok? Então, bons estudos e até a próxima!